Fala galera, eu sou o Gustavo. Eu sou o Gabriel. Estamos começando mais um vídeo Aqui no nosso canal, Os Meninos Nordestinos. Muito bem, pessoal, hoje é o dia 23 de junho, o dia que a gente faz o dia da fogueira de São João. É uma tradição. E a gente aqui do sertão não gosta de guardar madeira seca para fazer, não. A gente faz de madeira verde, tirada na hora. Olha aqui, ó. Eu cortei ali esses pau, como vocês viram, tá verdinho aqui, ó. A prova. Tudo verdinho. Aí a gente dá um jeito e a fogueira acende. Entendeu? Faz a fogueirinha e acende de madeira verde. Demora a queimar, passa a noite todinha, o dia ainda tem brasa. Aí eu já estou começando, porque hoje já está uma hora dessa. E eu tenho que terminar daqui para 4 horas da tarde, dar a fogueirinha pronta para quando for 7 horas tocar fogo. Bom, eu vou continuar meu trabalho e o menino vai continuar fazendo mais vídeos aí para mostrar a vocês. Valeu! E bora cortar logo, né? Olha aí, Gabriel. Vamos continuar no serviço da fogueira, viu? Esse pau eu achei ali atrás. Vou levando no carrinho de mão aqui. Vou levando aqui no carrinho de mão. Mostra aí, cara. O tamanho do pau. Vou no carrinho de mão, porque eu não posso levar das costas não. Vou pesar. E olha aí, galera, como a nossa fogueira ficou. Olha. O vídeo ali que acabamos de gravar para vocês. Então galera, se você gostou, já deixa seu like, se inscreve e compartilha. Já ativa o sininho para não estar perdendo nenhum dos nossos vídeos. Fui até o próximo vídeo e já deixa logo seu comentário lá para os nordestinos. Não ganho nada com isso, mas eu quero saber a opinião de vocês. Fui e até o próximo vídeo.